Grimaldo, a desmarcação do Rodrigo Pinho, está na grande área, Rodrigo Pinho atirou! É do Benfica, é de Rodrigo Pinho! E é uma explosão de alegria no estádio São Miguel, os adeptos. Ainda Yaramchuk, caminhos tapados, obrigado a jogar para trás, Diogo Gonçalves. Cruzamento tirado, remate e golo! Marca o Benfica, marca Rodrigo Pinho. As equipas do Lito, sobretudo neste tipo de jogos, e cá está, um erro. Atenção ao Marítimo, pode ir para o golo, a picar, e vai entrar ou não? Vai sim senhor, está na frente! A equipa do Marítimo, porque haveria de ser Rodrigo Pinho, faz o primeiro para o Marítimo, já tinha avisado. A meter bem no corredor central, onde está Rodrigo Pinho, pode ser perigoso. Ainda Pinho, com remate e marca. A equipa do Marítimo, Rodrigo Pinho, a aparecer no minuto 20. Aparece China, bom cruzamento, Pinho vai fazer o 1-0 e o gol! Atenção a este remate, o Marítimo pode ser arrancado e vai mudar a defesa. Ainda pode marcar o Marítimo, Rodrigo Pinho! De golo e vai mesmo avançar para o segundo golo do jogo aos 39 minutos da partida. Nasce tudo da outra área. Dificuldades, a equipa que o sofre. Atenção, esta bola perdida no remate do Rodrigo Pinho. Marítimo, passa Joel, Rodrigo Pinho e o golo, marca a equipa madeirense, minuto 53 e o Marítimo está na frente do marcador, Rodrigo Pinho. Pega a palhinha, pode aproveitar, Rodrigo Pinho vai a todo gás para a área contrária, pressão de palhinha ainda, Rodrigo Pinho aguenta a carga. O português, rapidamente Pinho, atira a bola, faz uma mandada fora e também leva a bola para a grande área. Passa bem, Rodrigo Pinho. Vamos ver, Rodrigo Pinho, é o chefe. E depois, com bola, não tem um. Atenção, bateu para golo! Marítimo! Mais um passo errado e aproveita a equipa do Marítimo. Rodrigo Pinho já passou por dois. Ainda o remate de Rodrigo Pinho, sai com pouca força. Pinho. Está o lançamento executado. Rodrigo Pinho roda muito bem ali sobre a laça. Grande facilidade técnica. Correa por perder a bola. Está lá Jean Kleber. Rodrigo Pinho, excelente remate cruzado. Daniel Guimarães. Jorge Correa atrás do lançamento. Paulo Luim. Cabeceamento para o fundo da liça. É de Rodrigo Pinho. Há protesto de diferença na fase inicial da jogada, na eventual posição. Ainda Jetterson no ferro, extensa e marca. A equipa do Marítimo fica embaixo a bandeirola e o Marítimo faz o 2-1 no estádio do Dragão. Depois agora bem, a equipa do Marítimo vai à procura do flanco esquerdo, vem ali o domínio de Marcelo Gomes. Pinho. Muito bem, Rodrigo Pinho a conseguir ali. Lá vai Rodrigo! Chutou e marcou! Chama a bola para o Marítimo! Para a entrada de David! A bola ainda está e golo do Marítimo! E marca o Marítimo! Reduz a diferença no marcador, há um jogador caído na pequena. Chegar pelo menos a um gol, atenção, péssima linha do Rodrigo Pinho! A chegar e a marcar! Rodrigo Pinho de Vinqueiro! Aproveitar uma oferta desta feita da defesa do Portimonense e a reduzir! Pode não ficar para o empate, mas o Marítimo dá-se. Grande cruzamento de Roberto Ferreira. Está o gol do Marítimo com o Rodrigo Pinho a marcar pela segunda jornada consecutiva. Tinha sido o mais ameaçador. Ainda
para Jefferson, demora, bola para Rodrigo Pinho, remate com o Marítimo. Temos jogo no Marítimo. 2-1, o Marítimo reduz a desvantagem. Joel para Rodrigo Pinho, o passo para Correia, pode marcar o Marítimo, golo! É melhor que basta levantar para a zona de Rodrigo Pinho e a equipa do Marítimo para o golo. Aos 16 minutos da partida, está tudo de tal maneira sintetizado neste lance. Sai aqui um cruzamento, atenção, a Joel cabeceou, Denis a recarga e o golo! Boas chances para Rodrigo Pinho, está o gol do empate aos 37 minutos da partida. Mais um gol. Lado esquerdo por intermédio de China. Através do Rodrigo Pinho a ver a desmarcação. E a Edgar Costa, atenção que a bola vem de Edgar Costa. Ao lado do Santana. 4-2. Agora Marco a facilitar. Consegue sair, atenção ao Marítimo. Rodrigo Pinho, bola para dentro, vai para o remate. Teda. Vai jogar agora pelo Marítimo. Rodrigo Pinho. Atenção ao Marítimo. Vai Chichitino. Ainda Correa, bem jogado. Bola para o Rodrigo Pinho. Joel está sozinho, vai para o remate. De novo, Carlos, olhou para Joel Tadeu. Vitória para o treinador do Figueirense, parece certo hoje, um grande... Rodrigo Pinho, passa o brasileiro, atenção a Rodrigo Pinho, excelente o trabalho de Rodrigo Pinho e a bola não entra. Para Marco, com muita alma, está a tentar chegar ainda à igualdade.